Irmão Zé, qual é a palavra de Deus para esse dia? A palavra de Deus para esse dia está lá em 1 Coríntios, que vai dizer que todas as coisas me são lícitas, mas nem todas as coisas me convêm. Irmãos, Adão estava no jardim, ele pecou contra Deus. Jesus Cristo estava com os pecadores no mundo e não pecou contra Deus. Entendeu, irmãos? E esta palavra quer nos ensinar que não é o lugar que nos faz pecar, mas sim as nossas atitudes. Porque e a palavra de Deus não está no nosso coração, porque se tivesse, a gente não pecava contra Deus. Porque o salmista diz que nós temos que guardar a palavra de Deus no nosso coração para nós não pecar contra Deus, irmãos. Entendeu?